Pessoal que nos acompanha no canal, estamos com essa lavadora Electrolux LTE09. Está com bastante barulho na agitação, chiando. Agora vazio apresenta como se fosse normal, porém com água faz bastante barulho. E já verifiquei, já identifiquei o defeito. Vou aproveitar aqui e fazer o autoteste para nós fazermos a agitação com água e também testar toda a lavadora. E para nós fazermos o autoteste, a chave seletora deve estar na posição turbo centrifugação, fora da tomada. Manter pressionado a tecla liga e desliga, colocar na tomada. Quando ligar o LED modo agitação, devemos soltar o botão. Automaticamente já vai passar o LED enxágue. Quando abrir e fechar a tampa, vai passar para a centrifugação, o LED vai ficar piscando. Soltei, fui para a tecla enxágue, abri e fechei a tampa. LED centrifugação piscando. Se nós girarmos a chave seletora para a posição tira manchas e branco encardido, vamos estar testando a válvula do sabão. Ó, ligou para mim a válvula do sabão. Estou com a lavadora fora da rede de água. Se nós colocarmos em jeans, acionou a válvula do amaciante. É possível verificar a vibração e o barulho. Em pesado sujo nada acontece. Em edredom vamos estar testando a agitação. Ó, vimos que só fez o barulho. Ora agita para os dois lados, ora não. Ora nem consegue agitar, fica somente o barulho, porque está travado. Depois eu vou mostrar a vocês. Em delicado, vamos acionar a eletrobomba mais atuador. E em rápido, iniciar a centrifugação. Se nós girarmos a chave seletora ou esperar o processo terminar, vai encerrar. Agora eu vou mostrar a parte de baixo para vocês, mostrar da onde está vindo esse barulho. Daqui a pouco eu retorno. Então, de posse da parte de baixo da lavadora, vimos que é um mecanismo chinesinho. Então o barulho está aqui na parte de dentro, provavelmente no rolamento catraca. Esse barulho que nós ouvimos quando está com água, porém bem mais alto. Travado. Coloquei aqui na posição centrifugação. Girou o cesto normal, não tem travamento. Então devemos dar manutenção nesse mecanismo ou estar trocando esse mecanismo. Então fica essa dica para vocês que nos acompanham no canal. Para quem não é inscrito, se inscreva no nosso canal, ative notificações para não perder nenhum vídeo e até a próxima.